Pessoal, se afaste. Essa área está isolada. Putz, que é isso aqui, meu irmão? Rapaz, nos meus 10 anos de polícia, nunca vi um negócio desse, velho. Olha o tanto de corpos espalhados por todo lado aqui, né? Aconteceu uma faxina aqui, parece? Chacina? Isso aqui é coisa do demônio. É muito estranho isso aqui. Vamos, vamos montar um fedor do caralho. Tô passando mal, vamos sair daqui? Um fedor horrível, vamos, vamos. Não vou pegar, não, não, tu vai você. Puta merda, você não faz nada, viu? Pessoal, a vaga aqui, ó, nada pra fazer na escola, hein? Ai, de novo, pois é, câmera, cara. Tá muito sol. Duas salas vagas não tem como, velho. Todos os vocês dias assim não dá. Demais, assim não dá, velho. Eu vou assim, ó, nada pra fazer. Vamos bolar alguma coisa. Vocês reclamam vamos, muito. Mano. Não aguento mais. Nem, pra, sede, nem pra gente fazer um jogo, né? Tá muito sol. O esquema nosso aqui é fazer isso. O quê? Chegar lá nas minas. Opa. Dá uma ideia, porque tá facinho, facinho. Boa. Vamos chegar, vamos chegar? Facinho não. São minhas amigas. Ah, então já que são suas amigas, você já pode chegar dando. Pô, apresentar a gente, então. Apresenta, Carol, apresenta. Ajuda nós aí, vai. Aquela roqueirinha ali, ó. Esquece a câmera aí, velho, senão vai queimar. Que nada, pô, aqui é Hollywood. E aí, vamos chegar nas minas? Vamos. Eu vou na frente, vou na frente. Vai, vai lá os dois. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Bora. E aí, menina? E aí? Olha o rostinho dessa, olha. Ô, oh, faz isso não, isso é feio. Olha o rostinho dessa aqui. Pô, para. Olha o casalzinho. Olha essa baixinha, olha, olha. Olha o corpo da morena. Pura cabeça aos pés, olha. Pô, vou fazer alguma coisa, lá uma vaga aí, nada pra fazer. Vamos, vai cada um pra sua casa. Olha, legal. Que tal fazer o trabalho? A única coisa que você não que mano é trabalho. Ai, gente, mas a gente tem que dar uma volta, pô. Ai, ai, meu Deus. Ô, Andressa, é o único que você sabe fazer, né? É. Nossa, ela tá certa. Vê lá com seu amiguinho lá na esquina, vai lá, vai. Pode ir lá. Ah, vamos chamar eles pra gente fazer alguma coisa. Beleza, vamos chamar, vou chamar, vou chamar. Não. Ô galera, chega aí, chega aí. Nossa senhora. Ah, não, cheguei. Ô, que foi ah, não, ó, vambora, vambora, vambora. Não, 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 espera. Espera. Vou esperar, hein. Chega, chega. Ah, meu. Ô, a gente acabou de chegar, mano. Vocês vão embora assim? Tá muito gato. Ah, tá cedo ainda. A gente mal chegou. E aí, ô, você não topa fazer um joguinho? Ó, se for jogo de pegação, eu já logo falo. Tem que rolar beijo. Ó, minha casa tá vazia, não vai ter ninguém lá. Que tal? Vocês querem um jogo? Opa, lógico. Opa, certeza, né? Agora. Vamos. Bom, então a gente vai jogar. Só que tem uma condição. Qual? Qual? Somos nós que dizemos as regras. Isso, é a gente, mano. Portanto que é abusa. Pode ser? Contando que a gente se divirta. Ninguém. Opa, tá aí, ótimo. Beleza, então. Hoje melhor ainda. Vamos embora, simbora, galera. Bora, opa, demorou. Peraí. Pra casa de quem? Pra opa. Minha. Vamos na casa da Jéssica, é a mais perto. É a mais perto. Vamos pra casa da Jéssica, então. Vamos lá, hein? Bora. Vamos. Simbora. Oh, só eu tô ansioso pra ver esse joguinho, né? Vamos ver o que vai dar. Vamos lá. É hoje, maluco. É muito longe essa casa? Não, é aqui, ó. Ah, é pertinho, então. Não tem como vocês dar dica de como é que vai ser o jogo? Você quer uma dica? Opa. Como é que vai ser, hein? Lógico. Conta, vai, conta. Conta aí, conta, vai, conta. Surpresa. Ah, bom, pra idade. Vai, surpresa mais legal, gente. Pra idade. Vai estar todo mundo nu. Ó, gente, não pode ter medinho. Tudo representando. Não quero ver ninguém que frescuria, não. É, mesmo. Pra nenhum, idade hein? De vocês, eu acho que vocês vão ficar com medinho. Vão mesmo. Será? Vamos ver, vamos ver, ó. Não pode arregar, não, hein? Você pode arregar. Esse vai ser o primeiro, hein? Será? Ô, galera. Então, a gente já pode... Chegando lá, já sabe, todo mundo tira a roupa que elas vão abusar da gente. Nossa, Nel!
Qual o jogo? Pra cá, pessoal. Bora. Vamos embora. Já arranjei uma tirada. Pera aí, a gente não pode vir da tira. Pera aí. Vamos com calma aí, galera. Que calor. Ansioso, aí, já estamos chegando ansioso, aí, pessoal. Estamos chegando. É aqui, nem ó. Parece que todo mundo tá ansioso. Chegamos. Opa! Chegamos. Opa! Aê! Chegamos! Respeito, viu? Por favor. Nossa, hein? Vamos lá. Calma aí, deixa eu passar. Será que eu tá filmando mesmo? Tudo que a gente fazer? Mesmo? É, vai filmar tudo, vai filmar tudo, assim. Não. Você já tá se queimando. Não. Aqui dentro não rola. Não, rola sim. No jogo não rola, não. Rola. Falei, eu falei, isso aí.